Olá, pessoal, cá estamos de novo. Vamos começar com a nossa segunda aula, né? Relacionada a políticas de saúde relativas à saúde mental. Começaremos a falar sobre a reforma. Já falamos, na verdade, sobre a reforma antimanicomial, né? Uma pequena introduzida na primeira aula. E nós já conseguimos perceber que ela vem se tratando de leis e estruturações, e a intenção delas é melhorar e dignificar a população com um transtorno mental, né? Como já havíamos falado de forma introdutória na aula 1, essa população ela já vem sofrendo de longa data um grande sofrimento diante as circunstâncias que foram lhe impostas durante esse longo período, né? Vamos iniciar no quesito lei com a lei número 10/2016/01, que essa lei ela vai dispor sobre a proteção e direito das pessoas portadoras de transtornos mentais e redirecionar o modelo assistencial em saúde mental. Então, assim, de maneira minuciosa, o que essa lei ela aborda, tá? Qual item? São direitos da pessoa portadora de transtorno mental. Item 1. Ter acesso ao melhor tratamento no sistema de saúde consentâneo às suas necessidades. Item 2. Ser tratada com humanidade e respeito e no interesse exclusivo de beneficiar sua saúde, visando alcançar sua recuperação pela inserção na família, no trabalho e na comunidade. Aí ele passa de ser institucionalizado. Vocês vão verificar, nós vamos falar ainda muito sobre isso. Essa questão de ele ser de ressocialização, dele deixar de ser uma pessoa institucionalizada e ela ser reinserida, a importância disso, né? De ser reinserida socialmente, tá? Item 3. Ser protegida contra qualquer forma de abuso e exploração. Item 4. Ter garantia de sigilo nas informações prestadas. Continuando, item 5. Ter direito à presença médica em qualquer tempo para esclarecer a necessidade ou não de sua hospitalização involuntária. Né? Como seria isso? Caso necessite uma hospitalização, né, que no caso essa pessoa, ela seja, essa hospitalização seja involuntária, deve ser esclarecido o porquê e qual a necessidade a essa pessoa. Ela tem o direito à presença médica para essa satisfação, tá? Item 6. Ter livre acesso aos meios de comunicação disponíveis. Item 7. Receber o maior número de informações a respeito de sua doença e do seu tratamento. Então, é uma coisa que eu sempre comento, que o paciente é sempre um sujeito ativo da sua doença, ele sempre é um sujeito ativo do seu tratamento, tá? Sempre, sempre, sempre. Item 8, ser tratado em ambiente terapêutico pelos meios menos invasivos possíveis. E item 9, ser tratada preferencialmente em serviços comunitários de saúde mental, ou seja, especializado. No artigo 4º, diferentemente das épocas anteriores, né, a internação em qualquer de suas modalidades só será indicada quando os recursos extra-hospitalares se mostrem insuficientes. Então, é diferente dos trâmites antigos, né? Então, o inciso 2 nos traz que
o tratamento em regime de internação será estruturado de forma a oferecer assistência integral à pessoa portadora de transtornos mentais, incluindo serviços médicos, de assistência social, psicológicos, ocupacionais, de lazer e outros. Então, ele vai usufruir e ele tem o direito a ter uma equipe multidisciplinar. Esse é outro termo que, com certeza, vocês já estão cansados de ouvir aí no decorrer desses módulos de estudos de vocês, né? Equipe multidisciplinar. É a equipe qual vocês estarão inseridos aí no manejo profissional, tá? Inciso terceiro. É vedada a internação de pacientes portadores de transtornos mentais em instituições com características asilares. Então, não, isso não é mais permitido. Ou seja, meus caros alunos, aqui nós podemos ver essa mudança drástica de cenário e a rigorosidade na lei para que, de forma alguma, esse paciente ele seja institucionalizado novamente, né? Eu sei que quando se trata de lei, vocês ficam um pouquinho denso o conteúdo, fica um pouquinho pesado, mas aguentem, porque logo a gente acaba essa aula, é um pouquinho mais densa por causa dessa questão de lei mesmo, né? Mas vamos firmes lá comigo, tá? Então, são considerados os seguintes tipos de internação psiquiátrica. Nós vamos trabalhar aí, dentro de internação psiquiátrica, alguns tipos, e são elas, tá? A internação voluntária, que o nome já diz, aquela que se dá com o consentimento do usuário, né, que ele concorda com ela. A internação involuntária, então ela se dá sem o consentimento do usuário e a pedido de um terceiro, então geralmente é pedido de um familiar ou cônjuge, né? E a compulsória, que é determinada pela justiça. Então nós temos esses três tipos de internamentos psiquiátricos instituídos, tá? Dentro da portaria, deliberações e portaria 336, portaria de CAPS, do CAPS, tá? Os CAPS, que tem grande significado e grande relevância dentro da saúde mental, eles deverão constituir-se em serviço ambulatorial de atenção diária que funcione segundo a lógica do território, tá? Então, vamos lá. Assistências prestadas aos pacientes no CAPS. Quais são as assistências que são prestadas no CAPS, tá? Atendimento individual, medicamentoso, psicoterápico, de orientação, entre outros. Atendimento em grupos, pode ser com psicoterapia, grupo operativo, atividade de suporte social, entre outras. Pode também ter atendimento em oficinas terapêuticas, executadas por profissionais de nível superior ou nível médio dentro do CAPS. Visitas domiciliares, também realizadas pelo CAPS. Atendimento à família de pessoas com transtorno mental, atividades comunitárias enfocadas à integração do paciente na comunidade e sua inserção na família, né, e socialmente, e os pacientes assistidos em turnos de 4 horas sempre recebem uma refeição diária, os assistidos em 2 turnos de 8 horas recebem 2 refeições diárias dentro do CAPS. Dentro da portaria, né, da resolução do COFEN número 0599 de 2018, a portaria 748, que foi disposta em 10 de outubro de 2016, ela vai excluir o serviço especializado residencial terapêutico em saúde mental e sua classificação, assistência domiciliar a pacientes de hospitais psiquiátricos. Ela exclui esse serviço. E dentro disso, com essa exclusão, ela vai estruturar novos serviços. Então, ela estrutura os novos serviços que são a UBS, Unidade Básica de Saúde, né, em nível de atenção primária, CAPS, né, que nós já vimos ali em cima,
é de extrema importância e relevância à saúde mental, serviço de saúde aberto, comunitário, vai trabalhar também com a família, como nós já vimos, né? Trabalha com um transtorno mental grave, gente, não só com um transtorno mental leve. Vai trabalhar também com pessoas decorrentes de necessidades por uso de álcool, de drogas, perspectiva interdisciplinar, com equipe multidisciplinar, como já falamos ali acima, e realiza ações prioritariamente em sua área territorial, seja em situações de crise ou nos processos de reabilitação psicossocial. Tá? E abaixo eu quero passar para vocês como o CAPS ele vai se dividir por territórios, tá? É importante vocês saberem qual é a dinâmica do CAPS e como ela se divide por territórios. O hospital psiquiátrico. Os hospitais psiquiátricos, como a gente já vem falando, eles são voltados, obviamente, né, ao tratamento de transtornos mentais. Mas com a reforma, gradualmente eles estão sendo substituídos por hospitais gerais e leitos em hospitais gerais. Gradualmente já está tendo essa diminuição de hospitais psiquiátricos. Serviços residência terapêutica são alternativas de moradia para acolher egressos de longa internação em instituições psiquiátricas. Pessoas que moravam, né, de longa data nesses locais, que não contam mais com suporte familiar e social adequados. Esses serviços de residência terapêutica sempre vão contar com o apoio dos profissionais do CAPS, unidade básica ou outros profissionais de saúde que colaborem com os usuários na reintegração social e na superação do modelo de atenção centrado no isolamento e na exclusão social. Então, são serviços sempre integrados. A gente sempre tem que pensar que são serviços integrados. Comunidade terapêutica. Essas comunidades terapêuticas, alunos, são instituições filantrópicas, em geral, habitualmente religiosas, de caráter residencial transitória, que atendem adultos com necessidades clínicas estáveis decorrentes do uso de álcool, crack e outras drogas. Consultórios de rua, que visam ampliar o acesso da população, né, em situação de rua aos serviços de saúde. Eles ofertam de maneira mais oportuna atenção integral à saúde para esse grupo populacional que, né, infelizmente se encontra em condições de vulnerabilidade. E eles estruturaram também o programa De Volta para Casa, que dispõe sobre a regulamentação do auxílio de reabilitação psicossocial, que foi instituído pelaquela lei que a gente viu ali em cima, a 10.708, para assistência, acompanhamento e integração social fora da unidade hospitalar, para pessoas acometidas de transtorno mental com história longa de internação, aquela pessoa que ficou muito tempo internado em locais psiquiátricos, né, com 2 ou mais anos de internação. Este programa ele atende ao disposto que determina que os pacientes a longo tempo hospitalizados ou para os quais se caracteriza situação de grave dependência institucional, porque querendo ou não acaba criando essa dependência, né? Que eles sejam objeto de política específica de alta planejada reabilitação psicossocial assistida. Eles devem ser assistidos nessa reinserção social. Tudo bem? Medicação, que é o conjunto de, todo mundo sabe, né, mas faz-se valer, de produtos farmacêuticos considerados básicos e indispensáveis para atender a maioria dos problemas de saúde mental da população. Então, esses foram os princípios básicos adotados, medidas básicas adotadas pós-institucionalização e seguem-se a domicílio, voltada ao domicílio, que são serviços de saúde de caráter residencial transitório,
e ele destina-se a oferecer por até 9 meses cuidados contínuos de saúde a adultos com necessidades clínicas estáveis, decorrentes do uso de álcool ou drogas. Esse serviço, ele vai receber demandas do CAPS, tá? Do CAPS a nível de território, ele vai receber as demandas do CAPS e atender as demandas do CAPS. Como eu disse, é um trabalho em conjunto com a atenção primária, tá? Grupos de ajuda mútua, inseridos na comunidade. São grupos organizados na comunidade, e vai ajudar com a base terapêutica. Na base terapêutica, consultório de rua na rua, como a gente já havia comentado, a UPA, aqui tem um errinho, peço desculpa para vocês, a UPA e a ESP, né? Que significa o quê? A estratégia de saúde à família e a unidade de pronto atendimento, são a nível de território. Ambas atuam como uma equipe completa, diretamente no cuidado humanizado do paciente no próprio bairro de origem, e elas têm o território delimitado, e organizado, tá? Academia da Saúde, também por território, é uma estratégia de promoção e produção de cuidado com a saúde a partir da implantação de espaços públicos, conhecidos como polo do programa da Academia de Saúde, e eles contam com infraestrutura apropriada, equipamentos e profissionais qualificados. NASF, né? Equipe matricial, nível território, núcleo de apoio à saúde e à família. Deve ser constituído por uma equipe na qual profissionais de diferentes áreas de conhecimento atuam em conjunto com os profissionais das equipes de saúde e da família, compartilhando e apoiando as práticas em saúde nos territórios sob responsabilidade das equipes da saúde familiar. Tal composição deve ser definida pelos próprios gestores municipais e as equipes de saúde familiar, tá? CRAS. A nível de território, CRAS significa Centro de Referência de Assistência Social e tem por objetivo prevenir a ocorrência de situações de vulnerabilidade e riscos sociais nos territórios. Escolas território, por território também, né? São centros dentro de uma comunidade, deve ser agente influenciador e participativo, né? Também. Associações, OSCIP, igrejas, também a nível de comunidade. CAPS. Aqui a gente entra onde eu comentei com vocês, o CAPS a nível de território. Aguentem mais um pouquinho, eu só quero esmiuçar um pouquinho o CAPS, porque é relevante, porque é importante vocês saberem. Como ele se divide, como eles se dividem por território, tá? Vamos lá. Então, nós temos o CAPS 1. O CAPS 1, ele vai trabalhar o atendimento a todas as faixas etárias para transtornos mentais graves e persistentes, inclusive pelo uso de substâncias psicoativas. Atende cidades e ou regiões com pelo menos aqui 15 mil habitantes, certo? O CAPS 2, ele atende também todas as faixas etárias para transtornos mentais graves, assim como um e persistentes, inclusive pelo uso de substâncias psicoativas, atende cidades ou regiões com pelo menos 70 mil habitantes. Então, entenderam que aí é totalmente idêntico, vai variar só o número, ele vai ser categorizado pela quantidade de habitantes, tá? O CAPS 3. Atendimento para todas as faixas etárias, com até 5 vagas de acolhimento noturno e observação para transtornos mentais graves e persistentes, inclusive pelo uso de substâncias psicoativas. Atende cidades e ou regiões com pelo menos 150 mil habitantes. CAPS-I,
atendimento a crianças e adolescentes para transtornos mentais graves e persistentes, inclusive pelo uso de substâncias psicoativas, atende cidades e ou regiões com pelo menos 70 mil habitantes. O CAPS-AD, álcool e drogas, então ele faz atendimento a todas as faixas etárias também, especializado em transtornos pelo uso de álcool e outras drogas, atende cidades e ou regiões com pelo menos 70 mil habitantes. O CAPS-AD3, álcools e drogas, atendimento a todas as faixas etárias com 8 a 12 vagas de acolhimento noturno e observação. Ele tem um funcionamento, gente, de 24 horas. Todas as faixas etárias, atende todas as faixas etárias, transtornos pelo uso de álcool e outras drogas, atende cidades e ou regiões com pelo menos 150 mil habitantes. Então, percebam que o CAPS ele é muito bem organizado e dividido para esse tipo de atendimento. O CREAS, Unidade de Acolhimento, Atenção em Regime Residencial por Território, Centro Regional de Atenção Especializado Regional de Saúde, o Hospital Geral, que é como a gente falou, é por território também, e ele vai dispor vagas, né, dentro do seu, vai disponibilizar leitos, né, para atender essa demanda. E também o Hospital Especializado em Psiquiatria, que a gente já falou, que cada vez mais está diminuindo, e a tendência é que diminua realmente e essa demanda vá para os hospitais gerais. Pronto atendimento, que fazem o pronto atendimento, ele visa, ele está se organizando ao atendimento de urgência e emergência dos hospitais, né, do SUS, e eles são responsáveis por prestar atendimento de média complexidade, né, eles são porta de entrada de média complexidade. O SRT Comunidade, que é o Serviço Residencial Terapêutico ou Residência Terapêutica, ou moradia, tem pessoas que chamam de moradia, né? São casas localizadas no espaço urbano, constituídas para responder às necessidades de moradia de pessoas portadoras de transtornos mentais graves, institucionalizadas ou não, tá? Elas podem estar institucionalizadas ou não, tá? Bom, pessoal, essa aula ela é um pouquinho mais densa, né? Ademais que entramos nas entranhas do SUS. Aguardo vocês para a próxima aula. Fiquem bem. Beijos a todos.